Vambora, tá piscando? Não, porque eu não boto piscar. Ah, peguei vocês. Certinho, sua vaca. Porra! Ó, parabéns! Amor de Deus! A esperteza da mulher. No meio do trevo, querendo entrar. Sasquetão? Tá mole buzinada, animal, pra aprender. Parece ser trouxa. Ah, boca aberta. É um animal, é um animal. Tocou é pau. Honra, honra. Porra. Licença, dá licença. Tá fazendo racha, os dois indo do lado do outro, racha. Dum, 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 dum. É um bosta. Um babaca mesmo.